Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos começar um quadro novo aqui na Hightalk, né? Adivinha? É, a gente está recebendo a visita aqui do ilustre Leozito, tá aqui do canal Top Speed. E aí, galera, beleza? E ele vai ser mecânico por algum... Por algumas horas, tá bom? E olha só o que eu arrumei pra ele. Gente boa pra caramba que eu arrumei pra ele. Eu arrumei logo um carro fácil, né? Porque é a primeira vez que ele vai ter contato assim, com a mecânica, com a mão na massa. Então eu arrumei um carro fácil, que nada mais é do que um motor de 5 cilindros, 20 válvulas do Fiat Maré. É ou não é? Sou gente boa pra caramba, é ou não é? Tem que ser que você caveira. Então, se é fácil, eu não sei, mas vamos ver, né? É, você vai ver. Isso é um dos piores motores. Os mecânicos detestam esse motor, né? Mas você tá bem, tá com um instrutor bom aqui, ó. E aí, Gida, você vai ser um bom instrutor pra ele? Sim. Tranquilo? Já, olha, como é uma celebridade do YouTube e tudo, tem que ter luva, tá? Senão o pessoal vai ficar enchendo o saco. Arruma a luva pra ele, tá bom? Na verdade... Mostra as unhas dele aí. Vamos ver. Na verdade, pra mim... Tudo bem feito, faz. Olha só. Nossa, tudo zoado, meu Deus. Que isso? Na verdade, pra mim, tanto faz. Se for sujar, depois limpo, mas... Depois limpo, né? É, vamos... Quer mostrar certinho ali com a luva? Vamos. Tem que fazer, senão os Nutella depois fica na internet lá. Ah, não sei o que é mais. Bom, esse aqui é o motor. 5 cilindros, né? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ele não usa corrente de distribuição, é um motor com correia dentada. E o que a gente vai fazer aqui agora não é nem a troca da correia, é conferir o sincronismo do motor. O que é conferir o sincronismo? É ver se a parte de cima aqui, ó, se os comandos de válvulas estão numa posição adequada para o momento do que o pistão está. Então, certo, quando o pistão está numa posição, esses comandos têm também que estar numa posição. Sim. Porque aqui influencia diretamente no momento que entra ar e combustível e a hora que saem os gases para o escapamento. Certo. O que é comum? Às vezes a pessoa leva o carro para uma oficina mecânica e no lugar de usar a ferramenta correta, de usar os gabaritos, eles trocam no olhômetro e aí o carro perde desempenho por causa de diferenças aqui na abertura dos comandos. Para fazer esse tipo de conferência, a gente tem que usar isso aqui, ó, Leozito. Isso aqui, ó, são ferramentas especiais. Deixa eu dar uma olhada, pode ficar à vontade. Você vai olhar e vai falar, o que que é isso, né? Não tem nada a ver com uma ferramenta convencional. Nossa, achei que ia ser né? Na verdade, são gabaritos. Cada motor do Maré utiliza um gabarito diferente. No caso do turbo, o manual vai especificar qual é o do turbo. E aí vai pegar uma para... Tá vendo que tem aqui, ó, escapamento e admissão? Uhum. Então vai ser usado um gabarito na admissão, outro no escapamento, né? A gente vai mostrar para vocês. As outras ferramentas necessárias aqui é um relógio comparador. Um abraço à galera da Valflex aí. Pode abrir pra gente. A Valflex é uma loja que vende ferramentas. E eles mandaram pra gente, em cortesia, esse relógio comparador. Novinho, novinho aí, Gidó. Vamos usar o reloginho comparador que a Valflex mandou pra gente. Fino, maravilha. Aqui, isso aqui é uma base para colocar o relógio comparador. Certo. Vamos ver. Olha só, vamos ver se você consegue entender para que serve essa ferramenta? Vamos lá. Provavelmente, assim, eu não sei, mas ele deve medir alguma coisa na rotaçãozinha do comando ali? Isso, na hora que você está girando o comando, está mexendo. No ângulo que ele estiver girando, né? Isso, na verdade, o que acontece? Essa ferramenta, tá vendo que tem uma rosca aqui? Sim. Essa rosca vai ser rosqueada no buraco original da vela de ignição. Certo. E aí quando o pistão sobe, né? Você já ouviu falar PMS? Ah, tantos graus, APMS. Que não quando vai falar em alguma ficha técnica de carro, né? PMS é ponto morto superior. É o ponto mais alto que o pistão consegue atingir dentro do bloco do motor. Certo. E aí o pistão encosta aqui, ó, nessa ferramenta. E empurra essa ferramenta, esse pino aqui para dentro. E na hora que ele empurra esse pino para dentro, ele movimenta aqui também. Legal. E aí, o relógio comparador é montado aqui. Em cima. E através desse movimento, a gente consegue determinar a posição mais alta que o pistão conseguiu chegar. Uhum. Então, o Gida vai te mostrar daqui a pouquinho como é que é. Aqui, ó, fique à vontade. Qual que é a dele que é essa daqui, Gida? Pô, ele vai colocar essa aqui. Eu essa lembro. Aqui. Essa é de celebridade lá do overhaul e tudo mais. É? Já viu? Tira não, aqui, ó. Já vi, mas nunca reparei que era... É, essa daí, essa parada aqui, esses programas de americanos e tudo mais, né? Falando em overhaul, você acredita que a gente vai entrevistar o Chip Fuse amanhã? Cara, eu ia encontrar com ele hoje, cara. Ah, é? Hoje. Ele vai dar uma entrevista lá na... Pessoal da Bela Tintas. Isso, a gente vai lá. Na Bela Tintas? Uhum. Era hoje, né? Hoje não? Sexta? É amanhã. É amanhã? Então vai ser 2 dias. É, talvez sejam 2 dias, mas eu vou amanhã. Eu ia hoje, né? Mas aí eu agradeci o convite. Aí, Gida, tá com as luvas. Eu lembro que quando a gente postou o vídeo no canal, o pessoal falou, é isso aí, ADG, ensina esses moleques a mecânica. Tá pronto, na prática. Falou. É ou não é?
Ele tava falando esse negócio do Chip Fuse. O Chip Fuse é um cara fantástico, uma referência para mim, que há muitos anos que eu assisto, um dos programas mais legais, mas infelizmente eu não vou poder comparecer, né? Hoje, porque tá nessa correria toda. E amanhã, tô embarcando hoje à noite para os Estados Unidos. Vou trazer equipamento, câmera top pra gente continuar gravando, bacana. Você tem um Apple novo, não tem? O MacBook Pro novo? Não, o Dudu não. Que tinha. É o Dudu que tinha, né? Vendeu? Vendeu porque não sabe. Nossa, usar. Era só pra ter vendido pra mim, que maldade, cara. Sério? É, tá precisando? Comprar. Eu só edito vídeo agora em Mac. Ah, mas traz o novo já, que o dele ficou um... Ficou um atrás. Já tem um novo agora, né? São novos processadores. Né? Gida, vamos ensinar pra ele o que primeiro aqui? Tirar as velas de ignição, né? Isso. Tem aquela mangueirinha pra tirar as velas? Se não tiver, eu tenho ali. Então, beleza. Providencia pra nós a ferramenta pra ele tirar as velas. Ó, o que a gente vai fazer agora, ô Leozito? Nós vamos tirar as velas de ignição. Por que a gente vai tirar as velas de ignição? Ao momento que a gente movimenta manualmente o motor, se tiver com a vela de ignição, a compressão do motor está alta, porque você está com o motor vedado. Uhum. Então você tem que vencer essa resistência da compressão. Quando você retira as velas, você tira essa compressão. Tirando essa compressão, fica mais fácil para movimentar e inserir as ferramentas. Quais são as ferramentas? Aqui a gente vai usar essa catraca, a extensão longa e a chave de vela, que é um soquete 16 longo. Certo. Você vai inserir essa ferramenta dentro do alojamento da vela. Vai encaixar isso. Pode encaixar na vela, gira ela que vai firmar. Já. Encaixou? Legal. Vou usar a catraca aqui, né? Isso, a catraca. Lembrando que pode encaixar bem, encaixa bem, ela vai travar, isso. Lembrando, tenta mantê-lo mais rápido. Quase sempre você vai bambear no sentido anti-horário. É, no caso de vela, anti-horário. E aqui para você ter uma alavanca melhor, olha só, até a posição. Você pode fazer isso aqui, ó. E pegar daqui assim, ó. Fica de frente aqui pro motor, você vai apoiar aqui. E pode aqui? Não, pode ficar aqui, bem aqui, né? bem isso, pode girar. Pode fazer força. Isso. No canhotinho não, né? É, não. Não sou não. Agora você pode ir tocando a catraca usando o movimento assim. Da catraca. Isso. Ah, agora sim. Né? Bem filé. É assim que a gente faz. O cara vem na oficina da gente visitar, a gente põe ele pra trabalhar. Pois é. Aqui é faca na caveira. Faca na caveira. Será que saiu já? Pode, ela vai ficar molinha daqui a pouco, ela vai ficar bem, tá bem bambinha já? Bem solta? Tá bem bambinha, mas... Bem bambinha? Pode mais um pouco, daqui a pouco a gente vai fazer. Pra não ficar o tempo todo tocando com a ferramenta, já pode tirar a ferramenta. Tira a ferramenta, coloca, agora você vai usar essa borrachinha aqui, ó, que tá na mão do Gida. Ah, ela vai encaixar na vela e você vai poder tirar desrosqueando. Pode encaixar mesmo na vela, gira, vai girando a vela, vai sair com você. Olha que maravilha. Tá vendo? Tá cheio d'água, né? É. Por que tava com água? Porque a guarnição em borracha que vai aí na frente tava permitindo a passagem de água. Gida, como é que tá essa vela aí? Tá gasta, não tá? E fala pro nosso convidado aí, como que ele pode ter uma noção do desgaste. Como é que a gente faz? Geralmente ela vai ficando ovalizada nas partes onde estão a eletroda aqui. Ele vai desgastando. O desgaste da vela, Leozito, por que troca a vela do carro? Porque essa distância aqui, ó, entre ferros, tá vendo aqui que tem o eletrodo central. Sim. E o eletrodo massa. O que faz a necessidade de troca de vela ou não é a distância dos eletrodos. À medida que vai centelhando, vai gastando material, vai consumindo e vai gerando então a necessidade de substituição. Ele vai aumentando e ele não funciona. É, vai exigindo mais da bobina e é onde acontece as falhas de motor. Entendi. Bacana? Então pronto, pode... Assim, mesmo ela estando meio pretinha, tá ok. Então... Aqui a queima tá legal, porque muita gente, vou trocar a vela porque ela tá escura. Não, isso aqui é resultado da queima, né? Então você tem aqui o depósito de resíduo da queima, né, da gasolina, esse motor só a gasolina, né, motor flex. Se fosse um motor que tava usasse mais álcool, né, o etanol, a coloração seria um pouco diferente também. Legal, bom, já que você aprendeu a tirar essa daí, tira as outras. Vamos tirar. É, não é? Tá aqui. Deixa... Pode deixar aqui, ó, em cima aqui do carrinho. Pode colocar na aqui, bandejinha. Aqui, nessa bandejinha magnética. Vai preparar. É. A borrachinha pode ficar aí. Deixa a borracha onde aqui assim? Eu queria saber. Pode deixar aqui em cima. Ali em cima. É isso. Sei lá, deve ter um padrão de... Ah, sim, tem algumas coisas. Coisas, né? Tem algumas coisas que dá pra gente poder usar, que é a própria essa parte do carro, né? Dependendo, uma coisa mais leve, de plástico, né? Não é muito legal ficar colocando ferramentas pesadas ali que o pessoal acha ruim, né? É, começa a arranhar, né? Essa borracha, pelo menos, não tem problema. Exatamente. Ó, essa agora não tá recebendo dica nenhuma, pessoal. Já fez a primeira vez, é um cara inteligente, e agora ele vai soltar a outra vela. Pode deixar aqui mesmo.
percebeu que ela estava bem mais leve, o torque inicial? Sim, estava mais que isso aqui. Por quê? E tava bamba. Tava bamba aí. Ah, eu vi que foi bem mais fácil. Pra... É. Aí, ó, só deixa sair. Né? Maravilha. É isso aí. Agora o Leozito vai terminar de retirar todas as velas e a gente dá sequência na segunda parte. Aqui, ó, galera, na última vela, quem tá tirando já pegou rabo aqui, ó. Vela apertada demais. Ó, arrochada. Os caras descem. Será que tem rosca, hein? É, só falta sair a rosca aí, né, Gida? Aí pronto. Vamos ter que procurar o pessoal lá da retífica base. Brincadeira, hein, cara? Uma tava bamba, né? Do segundo cilindro, né? É. E essa daqui é apertada demais. Vamos ver. Oi. Ué, Gida, até você tá no tela de luvinha? Gida também tá de luvinha. O pessoal fica reclamando. Reclama, você já viu? Que coisa, hipocrisia do caramba, né, Gida? Tira pra nós aí essa daí. Vamos ver tá se ela estraga. Se luva, reclama. Se não tá, também reclama. É, né? Ou se, se você usa luva, você é Nutella. Se você não Se não usa, é brincadeira. Ué, até que a rosca não estragou não, hein, Gida? Deu sorte, hein? Maravilha. Porque costuma, quando acontece isso... sai o alumínio aqui, aí já era, não tem rosca mais dentro do... E como é que faz? Aí tem que desmontar o cabeçote uhum. E fazer. E aí é um trabalhinho de 5 mil reais facilmente. Ixi, sério? É fácil. E aí, mecânico, tirou todas as velas? Aí, ó, 5 velas estão aqui já. Só uma vela que o Gida teve que ajudar aí, porque, né, tava meio travado, né? Preferi não arriscar, porque depois eu estrago ali, né, então... Exatamente. Mas o Top Speed tem dinheiro pra poder pagar essas coisas, cara? Isso é louco, o Top Speed tá... Eu tava vendo seu vídeo lá, como é que é a celebridade do como é que era do Big Brother? Quem era aquele pessoal? Ah, é verdade. Então, na verdade, aquele cara, ele tem um Instagram de negócio de viagem. Ah, de viagem. Mas depois ele me falou que era ex-Big Brother, eu nem sabia, porque eu não assisto. Ah, entendi. Aí tava aí ele falou que era e tal, aí falei, ah, legal. Mas ele tem um negócio de viagem, de viagem. Legal. Outra coisa. Ele tava lá no dia do teste do pneu também. Isso, tava lá. Vamos lá, turma. Aqui é o seguinte, todas as velas estão retiradas, então o motor está sem compressão. Próximo passo aqui, Gida, vai ser a inserção do relógio? Isso. Próximo passo, então, aqui, a inserção do relógio comparador. Como a gente já tem uma prática, né, Gida, o que a gente pode fazer? Para ficar mais fácil, a gente pode girar aqui a roda anti-horário e já deixar os... Já está quase na posição. Já está quase na posição, né, Gida? Por ironia do destino. Que bacana. Porque aqui, normalmente, isso é um macete. Quando esse pistão está no tempo do primeiro e o pistão está no alto, a gente pega o quê? O comando todo, com o câmbio do comando todo para lá, e esse aqui para cá. Esse aqui que aciona a válvula. Sim. Esse desenho é justamente para acionar as válvulas. Que faz ela abaixar, né? Isso, aciona, né? Gira, trabalha em cima do tucho. É duplo comando, né? Esse é um duplo comando, né? São 10 válvulas aqui para admissão e 10 válvulas para escapamento. Vamos lá, Gida, vai montar o relógio comparador? Ele? Mas a primeira vez, mostra pra ele como é que monta então, Egito. Explica pra ele. É o seguinte, você vai enroscar essa ferramenta aqui no local onde saiu a vela, até encostar no fundo, e o relógio vai ser inserido na parte de cima aqui. Então, primeira ferramenta. Vai lá. Primeiro essa parte. Pra ficar tranquilo, se errar, a gente edita. Negativo, hoje não. Pô, essa luvinha é bonitinha, Gida. Pô, é massa, hein? É, né? Legalzinha. Tem uma outra ali que é mais bonitinha ainda, só que essa dá mais sensibilidade. Né? O estoque tá acabando. Tá acabando? Tá. Vou trazer mais agora. Deixa eu aproveitar quando eu vou lá e trago. Eu gosto daquelas luvas de látex também, né? Boa, né? Boa. Aquelas de látex, né? Ô, Gida, aqui é bom usar uma ferramentinha pra terminar de colocar? Precisa ficar bem justo. Bem justinho. Bem justinho. Tá mais ou menos. Ainda tá indo. Não vai dar pra encostar. Não, agora pesou. Pesou? É porque chegou no fim aqui. Ainda dá pra... Vai um pouquinho. Dá pra ir um pouquinho ainda. Aí, chegou. Agora, inserção do relógio comparador. Geralmente, você vai colocar o relógio comparador voltado pra cá. Tá? Cá. É, pra você ver, na hora que você estiver girando a roda do carro aqui, aí você vai ter a visão do relógio. E o tanto que vai colocar do relógio, Gida? Pode colocar mais um pouco ainda. Porque ele tem que passar essa ponta aqui onde vai travar o parafuso. Agora foi. Lembrando que já girou porque o pistão está em cima. Né? O pistão já tá bem no alto, né? E agora, vamos pegar a ferramenta? Gida, você acha que essa altura aqui está boa? Sobe um pouquinho o carro para ficar um pouquinho mais ergonômico. Acho que dá pra subir um pouquinho, né?
Ele tá apoiado, o motor tá apoiado no não, suporte não mesmo? Não tá apoiado não. Aqui. Mas a posição para força, essa aqui tá essa legal. Tá legal, né? Tá. Então. Então, o Gido vai mostrar para você aqui agora o que ele vai fazer. Ele vai colocar em PMS, vai te mostrar como é e depois você vai fazer igual, tá bom? Beleza. Olha lá, instrutor, como é que funciona essa bagaça aí. Aí, ó, ele tá atuando lá no vidabrequinho, ele tá em anti-horário, para quê? Para agora ele ir pro horário. Até bom que a gente vai ver se tá tendo contato do pistão com a ferramenta. Abaixar um pouquinho? É meio chatinho isso aqui é bem enjoadinho. Imagina, tem precisão. É muita precisão. Cada volta completa daquele ponteiro é 1 milímetro. Caraca. Uma volta completa significa 1 milímetro. Vamos lá. Relógio comparador montado com a base. Aqui o Gida tá mostrando aqui que, movimentando ali, ele vai encontrar o PMS. Vem cá pra você ver uma coisa depois, hein, Leozinho? Vou te mostrar aqui, hein? Vai cair na prova. A gente encontrou mais ou menos o ponto zero. Deixa eu pegar a referência do relógio. Coloca aí, vamos conferir agora. Voltou. Pesado esse motor, hein, cara? Esse é. E tem que ir devagarzinho que ele fica dando aqueles soquinhos. É isso? Beleza, aí, certinho. Zerado. Então, legal. Seguinte, tira agora ele do ponto, você vai voltar, volta com ele aí anti-horário. E aí, tá bom. Aí tá bom. Agora é o seguinte, hein, Leozita. Quer que pegue mais o carro? Por mim, isso nem tem preciso. Aqui, então aqui você vai fazer o seguinte. Vou ter que chegar no zerinho. Né? Isso, quer colocar a alavanca aqui mais 90 graus, Gida, aqui assim, mais pra cima? Sim, pra mim eu acho que tá ok. Tá bom, hein? Então beleza, ó. Você vai fazer o seguinte, você vai girar essa ferramenta de olho aqui no ponteiro, ele vai ir mexendo, vai de bem devagar e ele vai parar aqui no zero. Se eu tô mexendo, não tava fazendo nada. Isso, é esse lado aí. É, não, pro outro lado, pro outro lado. Pra cá? Isso, é. Vai devagar. Nossa, viu? Isso. Tá chegando. Isso, e é bem sensível, bem devagar, vai chegando perto do zero, você começa a diminuir a potência aplicada na ferramenta. Caraca. É bem preciso, né? Você vê qualquer mexidinha. Engraçado que é a força que você faz, né? É. Ó, viu que ele caiu? Então, volta um pouquinho pra trás. Um pouquinho pra trás até você notar que ele vai cair de novo. Aí. Parece que foi. Deixa eu ver se aqui. Ó, vou dar uma paradinha aí. Parei. Isso. Pronto. O carro tá no ponto. O que acontece? Você viu que a hora que a gente sabe que, como essa ferramenta ela é muito precisa, o ideal é a hora que dá o balanço do pistão em cima. Ele não pode nem estar subindo e nem descendo, é a hora que ele equaliza. E essa ferramenta mostra com precisão isso. Entendi, legal. Bacana? Bom, segundo passo agora, Gida. O manual da Raven diz que qual é a ferramenta que é aplicada nesse motor. Vem cá para você ver, ó, sempre atento aqui, a manual. Ah, um outro problema que é muito comum. Tem mecânico que acha que é tudo igual. E quando você pega a ferramenta e coloca uma do lado da outra, não parecem uma com a outra? Um pouco. É. Né? Lembra, né? É. Aí o cara acha que é tudo igual. E usa só uma delas. E não, e usa uma só delas em qualquer carro. E a graduação muda. Uhum. Um pouquinho que você mexe na graduação do comando, você muda o enchimento de cilindro. Então é complicado, né? E o cara vai e acha que é tudo igual. Qual que é do turbo, Gida? A primeira aqui, ó. Para maré é turbo. Por que ele fala terceiro cilindro? Ah, vamos lá. Vou mostrar isso aqui agora para você. Pode trazer essa ferramenta aí. Beleza, duas. Né? É, vamos lá. Escape e admissão. Escape e admissão. Essa pergunta é beleza. Bom, qual é o terceiro cilindro aqui? Então, boa pergunta, né? Eu não sei se é daqui para cá ou daqui esse, pra cá. A vantagem desse motor na verdade, como ele é 5, então vai ser o do meio. Isso. Então, olha só. Então, você viu que tá escrito aqui? No terceiro, né? É. Aqui, admissão do terceiro. Então essa ferramenta vai entrar aqui, ó. Você sempre vai identificar a admissão pelo escapamento e o coletor, né? É, aqui no caso da admissão, você vai detectar aqui pelo coletor de admissão e o escapamento pelo coletor de escapamento. Entendi, e aqui diz o que nessa ferramenta? Que é escapamento.
Escapamento, mas não fala terceiro, né? É, não fala ser terceiro, não fala ser quarto, isso aqui é no segundo. Mas legal. É um padrão assim? É, eu não sei. É verdade, o segundo seria daqui para cá ou dali, qual que é? Esse é o segundo, geralmente a gente conta da correia para lá. Correia para lá. É, e esse daqui seria aqui, ó. Do... vai ser aqui, vai ficar aqui. Dá para você saber, para colocar essa ferramenta, é necessário que o came esteja para cima, né? Sim. E aqui só tem dois casos onde isso está acontecendo, aqui e ali. Sim. E é justamente onde vai encaixar a ferramenta. Então, antes de encaixar a ferramenta, a gente precisa fazer o quê? Tirar o mancal. Tirar esse daqui, aqui, né? Com essa ferramenta que está aí na... essa é um L10, né? Essa ferramenta é raiz. Já fazer o seguinte, ó, pra ficar melhor, põe pra lá. Isso, põe ela assim, isso aí. Isso aqui não tem nenhum... Nada de torque, nada de complicado não, pronto. Pode bombear mais uma vez. Bem simples, né? Já tá meio solto. Isso, já tiro de cima agora. Olha só, meu amigo, o cara tá... já tá dominando, hein? Já pode bombear isso também de uma vez. Isso. Agora começa a ficar muito leve, você vai para o outro, que depois eu vou mostrar um outro macetinho também, que é bem, bem legal para continuar tirando o parafuso. Já manda aí que... agora é o seguinte, ó, tá bamba, não tá? Para que você vai ficar usando uma alavanca grande? Faz isso aqui agora. Põe assim. Ah, é verdade, usou. E dá para você poder girar com o dedo. Olha para você ver. Sentiu? Aham. Você já tá quase recebendo o diploma, hein, cara? A certificação High Torque de mecânica. Viu que bambiou o parafusinho? Beleza, pode colocar na bandejinha magnética. E agora sim, pode retirar isso de cima também. Feito. Isso, agora a gente tem que tirar o mancal. Vê se ele vai estar tranquilo de tirar manualmente aí com a mão. Vai ter que, talvez, tirou fácil, né? Uhum. Legal, pode colocar ele ali. Ele só encaixa de um jeito. Você pode ver que se virar, ele não encaixa. A gente só tem que tomar cuidado para não pegar esse e colocar aqui depois, entendeu? Entendi. Porque se virar aqui, ó, ele encaixa e aí não vai dar certo. Ele encaixa, entendeu? Vixe. E como é que você tem uma nomenclatura? Como que é? A gente costuma separar, né? Isso, separado. Quem montou, quem trocou da última vez, fez um desenho aqui, ó, de descarga. Que bom. Então já marcou pra gente, né? Isso. Legal. Aí pode puxar a próxima. Bem fácil. Você legal. Você marcou alguma coisa? Ele só marcou o D, a admissão. Ele colocou um A aí. O cara fez engenharia bacana aí. Sem expulsão. Sem punção, né? Bom, agora é hora de colocar os gabaritos. Bom, vamos ver aqui, verificar novamente. Deixa as pernas aqui. É, aqui é o de escape, né? Então... escape, então você já sabe onde é. Isso. Olha que legal, ela encaixou perfeitamente, tá vendo? Aham. Uhum, encaixou perfeito, agora põe a outra já. Maravilha, também encaixou perfeitamente. Ou seja, quem trocou a correia dentada desse carro na última vez, fez o serviço do jeito que tem que ser. Legal. Né? Eu ganhei muito dinheiro, fiquei muito conhecido por corrigir esse problema. Mas hoje, com acesso à informação e acesso ao ferramental, muitas oficinas trabalham da forma correta. Legal. Então, você acabou de conferir o sincronismo do motor 5TEC 5 cilindros. Legal. Gostou? Gostei. Legal, né? Uhum. E caso a gente fosse executar então aqui o procedimento de troca da correia, o que a gente ia fazer? Pegar os mesmos parafusos, a gente ia fixar aqui os mancais, deixar ele na posição e começar então a desmontagem da capa de proteção da correia, desmontar a correia e por aí vai. Beleza? Gostou mesmo? Gostei não, gostei. Bacana? Pô, bacana. Vamos fazer um desafio para depois pro Dudu? Vamos fazer um desafio pro Dudu, que Dudu? Aí eu quero ver. Dudu, ele gosta, não gosta? Dudu gosta, mas eu nunca vi ele mexer nessas coisas. Pois é, barbaridade, né? Então... Dudu... próximo agora é você. Você. Vamos arrumar aqui um carrinho bacana para você conferir o sincronismo. Motor Fire. Motorzinho Fire é legal. Ele vai gostar, né? O motor do 1.0 do Uno? Isso.
Vamos colocar ele para conferir. Beleza? Depois eu quero juntar a turma. Eu quero ensinar vocês a trocar pastilha de freio. Vocês trocarem pastilha. Vai ver que é bem tranquilo. Tem um monte de manutenção que dá para vocês fazerem. Ensinar o pessoal que acompanha o canal de vocês a fazer em casa. Bacana. Beleza? É isso aí, pessoal. Um abraço para vocês. Valeu, pessoal. Até mais. Valeu, DG. Obrigado aí pela oportunidade. Valeu.